Hey, hey, hey!
Ok, c'est ça, c'est du meilleur, voyons. Thank you.
Vamos ver se essa bola é mídia aí. Mas não pega na luga, né, cara? Vai entrar, Thiago, no lugar. Rodolfo! Não precisa não, precisa não. Dá três pulos pra cima, Thiago, bora. Bora, galera, cadê aí o bar pra estar com essa ovelha, ó?
Yes, segue. Yes.
Thank you.
esqueci de falar, tem que sair, cara. Zero para as contendas. É o que vale a torcida, viu? Quantidade não importa, não. Matheus! Ai, cara, filho Maria, eu vou dizer isso, na próxima, Matheus, que você é um homem. Eu vou fazer mais aqui, pô.
Sobrou a morena, foco. Bora, entra aí, bora no lugar do Fábio Ligueiro. Fica lá, pode ficar lá. Esconde as mãos, Danilo.
É uns caras valentes. Ah, não pegou porque não quis nem. Não vou, papu. Cara, lá só os números 2, era só tocar pra ele, olha. É, sem noção de jogo. Você expulsa agora. Thank you.
6 mil. Vai gravar lá também. Podia botar o Chita ali pra segurar essa bola. Colocar o nego Chita pra segurar essa bola lá embaixo.
Se não quebrar essa bola, foi de maldito. É uma hora de jogo, é tudo tudo. Fogo. Sim, né? O flash tá atrapalhado. Nossa. Oi! Oi! Pega, pode pegar pelo meu irmão! Tá digitando aqui, eu pensei que era alguém ligando, ele só é que tem área. Esses caras são fodas. É. Quer voar, é? Saiu logo do jogo. Pode tirar a camisa. Vai tomar cartão. Pode tirar a camisa, pode. Vai tomar cartão. Pode não. Três a um, né? 3-1. Gostinho. Tô gostando de jogar aqui. Tô só resistindo. Esse aqui tinha que dar boada, era melhor, tá? Sei não. Parece. Tem um bocado aqui nas pontas, não. Tinha um castor ali de fora. Acho que é. Ele tem um pouco de escarrado. Parece. Olha, não. Porque quando ele não tá no lado dele. Mom!